Te ver, te conhecer, me apaixonar.
sou mais, eu sou do meu. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. Diga, ele é meu. E ele é meu. Quem é filho de Deus, canta isso. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. E ele é meu. E ele é meu. Quem é filho de Deus, tira o pé do chão e grita.
E diga assim comigo: Virgem Maria, nesta noite, nós queremos entrar na sala de cima, na sala do cenáculo, e viver uma experiência dentro do Kairos de Deus, neste lugar. Amém. Amém, BHN. Solta a sua voz com tudo que você tem, com todo o teu coração, e canta isso, reunidos. Solta a sua voz e canta, vai. Num lugar esperando os pais ouvir. Um Deus apaixonado, procurando traços de sua mãe em mim. Um vestígio, um perfume que o atrai. Não demora. Leve seus braços para ele e diga: ele vem. Ele vem, onde eu estou, ele vem, pelo seu ser, ele vem, e enche esse lugar. Ele vem, onde eu estou, ele vem, pelo seu ser, ele vem, e enche esse toda a sua força, diga: ele vem. Onde ela está, ele vem, pelo seu
Erga os seus braços o mais alto que você puder e diga assim comigo: Espírito Santo, eu quero te pedir que o Senhor nos tire deste lugar e nos leve ao sobrenatural. Nós temos sede demais. Me leva a esse lugar, Espírito Santo de Deus. Aleluia. Ergue os seus braços, solta a sua voz e cante: lança fogo em mim. Lança fogo. Diga com a sua alma: Espírito de Deus. Espírito de Deus. Fogo abrasador. Sedento estou. Diga: vem e não demores. Venha, não demores. Venha me buscar. Pois sedento estou. Pois sedento estou do teu fogo abrasador. Sua alma, e esse fogo não se apagará. E esse fogo não se apagará. Grita, pega ele, vai. E esse fogo não se apagará. É isso o desejo dessa geração. E esse fogo não se apagará. Ergue seus braços. Mais uma vez, lança.
Presta atenção no que eu vou te dizer agora. Eu não sei se você tem noção daquilo que está acontecendo neste lugar, ou daquilo que você acabou de cantar. Você disse: me leva a esse lugar. E quando nós pedimos para o Senhor que Ele nos leve a um lugar, que Ele nos leve a este lugar do Santo dos Santos, aonde nós somos consumidos, aonde nós adoramos, nós também estamos dizendo para Ele: Senhor, pode tomar conta da minha vida. Senhor, pode usar a minha vida. Eu queria perguntar aqui, tem alguém aqui que está disposto a dar a sua vida para Deus? Eu acredito que se você veio para um lugar que se chama "Por hoje não vou mais pecar", você está disposto a dar a sua vida para Deus e para a evangelização. Eu tenho certeza que você conhece muitas pessoas que ainda não ouviram falar de Jesus. E quando a palavra nos diz, quando Jesus nos diz: ide e fazei discípulos entre todas as nações, Ele está nos dizendo: sejam líderes, sejam discipuladores. O Senhor está dizendo para nós: vocês precisam tomar o seu lugar. E eu queria, neste momento, dizer para você que se você não assumiu esse lugar de liderança na sua vida, este é o momento de você erguer os seus braços e dizer: Senhor, eu estou aqui. Eu estou aqui para o Senhor fazer o que o Senhor quiser. Diga isso, pode dizer: Senhor, eu estou aqui. Eis aqui a minha vida. Eis aqui o meu ministério. Eis aqui a minha história. E o Senhor pode fazer o que o Senhor quiser. Dia 27 e 28 de julho, nós vamos ter a nossa conferência Yeshiva em São Paulo. E você está convocado, convidado para estar junto com a gente, para você ser formado ainda mais, para ser um líder dentro do reino de Deus. Amém ou não? Ergue os seus braços mais uma vez e diga assim comigo: Senhor, é tudo teu. Faz o que o Senhor quiser. Eis-me aqui, Senhor. Seja tudo em mim, dependente eu quero ser do teu Espírito. Pra que quando eu falar, que seja você, no meu caminhar, que seja você, e quando eu cantar, que seja você, que seja você. Que das minhas mãos que sejam as tuas. Se não for pra viver assim, eu nem quero viver. Pegue seus braços, então, pega ele e declare: eis-me aqui, Senhor, dá coração semelhante ao teu. Enche-me de ti, água transbordar. Enche-me de ti, até transbordar. Pra que quando eu falar, que seja você, no meu caminhar, que seja você, e quando eu cantar, que seja você, que seja você. Abra teus portais.
Amém. Eu quero nesse momento convidar você a colocar a mão no seu coração. Respira fundo onde você está. Olha aqui pra mim. A Virgem Maria está nesse lugar, amém ou não? Aconteceu ali alguma coisa com a irmã ali, mas eu queria que você estendesse as suas mãos ali para ela. Agora nós vamos rezar uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora eu quero que você olhe aqui pra frente, os irmãos estão ali cuidando dela, pode deixar que eles vão resolver tudo ali que precisar, amém? Deixa eu dizer pra você uma coisa. Nos últimos tempos, nós, católicos, estamos sendo muito atacados a respeito da Virgem Maria, é ou não é verdade? Esses dias a gente lançou um Reels no Instagram que viralizou e vários protestantes vieram, falaram um monte de coisa. Mas ontem eu disse uma coisa no Espaço Jovem, eu queria dizer aqui de novo. Eles estão fazendo o que eles sabem fazer de melhor, amém ou não? Mas eu queria te dizer algo. Tá tudo bem, tá tudo bem. O que importa agora é você, como católico, agarrar a verdade de fé católica, que é: Maria não está morta. Amém? Dia 19 agora, sexta-feira que vem, nós vamos lançar todo o resto do parte 1 do Adoração na Nossa Casa. É assim 10, cara. Exatamente. A gente está muito feliz e nós queremos muito que vocês possam viver essa experiência junto com a gente. A Colo de Deus é uma comunidade que nasceu dentro desta realidade da adoração na casa, da adoração no íntimo. E eu quero muito que vocês vivam essa experiência junto com a gente do Adoração. Amém ou não? Semana que vem, sexta-feira, em todas as plataformas digitais, para você experimentar a adoração junto com a gente. Ergue seus braços e diga: Virgem Maria, eu estou aqui e eu quero consagrar a minha vida, tudo que eu tenho e sou, a ti, mãe. Eu sou teu. Amém. Uma rainha coroada de estrelas, a lua embaixo dos teus pés, adornada pelos anjos, seu nome. Seu nome é Maria. Seu nome é Maria. Seu nome é Maria. Só da sua voz enquanto existe. Existe uma rainha coroada de estrelas. Coroada de estrelas, a lua embaixo dos teus pés, adornada pelos anjos, adornada pelos anjos, seu nome. Eu chamo também Jesus.
existe nada que não passe por ela. Tudo que tenho eu consagro a ela. Quando eu chamo Maria, eu chamo também Jesus. Não existe nada, não existe nada que não passe por ela. Tudo que tenho eu consagro a ela. Quando eu chamo Maria, eu chamo do seu lado, coloca a mão no irmão que tá do seu lado. No 3, você vai balançar ele e vai dizer assim: profetiza, filho de Maria!